sua galera, com a sua turma, com a sua equipe assistindo e conseguir uma vitória sensacional aqui em Piratininga. Primeiramente, só tenho a agradecer a Deus por me permitir treinar todo dia e chegar aqui. Agradecer a minha equipe Kings, ao meu professor Cipó, que afiou minha mão, minha perna, pra estar aqui e poder dar um show pra vocês, galera. Tamo junto, rapaziada. Família Chique 10!